Número 1. Determine o centro de massa de um sistema constituído por duas partículas de massa Ma igual a 3 gramas e Mb igual a 1 grama, interligadas por uma haste rígida de massa desprezível e de comprimento 4 centímetros. Vamos à solução da questão número 1. Para nós descobrirmos o centro de massa entre essas duas partículas A e B, entre esses dois corpos, e a distância entre eles é 4 centímetros. Eu tenho que fazer um eixo coordenado, certo? Eu já vou colocar aqui o eixo Y, certo? Nesse eixo, eu não tenho a mínima dúvida de que a coordenada vai ser o zero, né? Porque ele está exatamente sobre esse eixo, né? O eixo dos Y. E aqui é o eixo X. Como descobrir o centro de massa? Bom. A coordenada Y eu já sei, que é zero, né? Agora, a coordenada X eu vou ter que descobrir através da nossa fórmula do centro de massa, fazendo X do centro de massa, certo? Lembrando que para essa coordenada vai ficar assim, ó. 3 gramas, que é essa massa aqui, né? Do ponto A ele está no ponto zero. Então, 3 vezes zero, mais... Bom, vamos lá. Essa outra massa aqui é 1. Ele está no centro de coordenada onde? 4. Né? Esse é o x dele. Dividido, senhores, pela soma das massas, que no caso é 3 mais 1. Né? 0 vezes 3 é 0. 1 vezes 4 é 4. Dividido por 4. Então, o x do centro de massa, senhores, é igual a 1 centímetro. Né? Se nós fôssemos marcar. A posição do centro de massa, as coordenadas desse centro, né? O centro de massa, ele estaria em que coordenadas? 1 e 0. Ok? x igual a 1, y igual a 0. Ok? Um grande abraço, senhores, e até a próxima.